Shopee. É difícil, mas graças a Deus as coisas, uma vez mais, foi provada. Os meus amigos, a minha família, todas as pessoas que gostam de mim, sabiam que eu era inocente e confirmou-se uma vez mais, ou seja, que me deixa orgulhoso, mas tu pensares friamente foi muito duro.